Convertei. Ajeita minha câmera. Estranha. Deixa eu abrir o Valoranto. Deixa eu ver se o áudio tá bom, na verdade. Parece bom. Let's bora. Ih, o objetivo. Pronto. Na aquecida. Nossa, demora pra achar um mata-mata. Um mata-mata, gente. Partida encontrada. Acabou. Acabou nada. Meu Deus do céu, isso tá muito alto. Cara ficou com medo, mano. Não ficou mais. Dominando. Nossa, acho que ele tá. Mas desgraça, né? O conflito não era a minha primeira escolha, mas agora eu já escolhi. Lutem! Tentem não levar a chumbo, beleza? Tá geladaça ainda. Fica aí. Dominando. Não. Invencível. Calma, calma que tá difícil. Ah.
Hoje não. Ah, a cara tava disso. A mira tá muito ruim, velho. Calma aí, vou pegar uma fenda pra ver se tá. Beleza, não para. Alvo abatido. Restam 10 abates. Meu irmão tá muito. Mano, que isso? Boa, parceira. Lobo solitário. Só raspando na orelha dele. Resta um abate, né? Nossa, como a vida tá meio ruim. Ai, a mira tá horrível. É louco. Tem que aquecer mais. Partida encontrada. Chegar no tenente logo, velho. Vamos, xerife cansado. Vamos acertar tiro. Você tá da HS nele, pô. Eles acham que sabem o que é. Começa com fento. Não estou nem perto. Lutem. De entender. Acabem com eles. Não! Tô vendo a mãozinha dele, cara. Sem mais. Ai,
aqui que eu fui agachar, tá vendo? Ai, sabia que tinha vindo alguém ali. Eu tô até aqui tá pegando, né? Sei lá. Ai, esse T24 nela, só falar, mano, que eu matei. Não matei Phantom. Nossa, posso nem nascer direito. Meu Deus, muita gente para mirar. Quase deu ruim. Ah, não matei certo de tempo, cara. Peguei Vandal e comecei a morrer. Restam 10 abates. Minha Vandal não tá pegando, velho. Meu Deus, minha Vandal não tá pegando. Meu Deus, velho. Olha isso, cara. Não pega de jeito nenhum. Restam 5 abates. Não pega, mano, não pega. Desista. Resta um abate. Olha isso, não pega. Eu vou pegar Phantom, ó. Ah, não deu tempo de picar. Acertei. Ai, Phantom não tá pegando. Tenho que aceitar isso. Então vamos... Vamos tirar.
Nossa, duas vezes esse quinto lugar. Patada. Partida encontrada. Ufa. Folks. Pô, minha mira não tá tão boa pra pegar ninho esse pá, né? Pegar reis. Esse é o Cypher. Ixi, dois main Viper. Ixi, três main Viper. Só que um já regou. A compra não tá muito boa não, mas... Mas... Será que eu pego uma kill de pai, mano? Aí, Fer. Uma seis. Cacete. Nada a ver com minha gameplay, mas tudo bem, let's go. Lá tem Cypher. Tem Imortal lá, mano. Para. Eu só tô de Sage. A simples curandeira. O maluco vai lá de desumilde. Oh, Jet, eu lembro como é ser jovem. Que bom que ela vai morrer antes de ficar velha como eu. Tá nevando. Ai, não. Poxa, agora que eu ia fazer uma jogada. Ah, não. Deixaram passar, mano. A Viper não olhou, véi. Nossa, Reyna. Meu Deus, você tá olhando, meu. Putz, perdemos. Putz, não. Velho, só vou olhar aqui, galera. O Cypher deles sabe demais. Poxa, velho. O Berzinho não temos. Quintinha da hora de pistol, deixa eu ver. Não. A mesma que a minha. Aqui. Nem
jogador vivo. Ace da equipe. Fazer o quê, né? Com três balas. Tem que carregar. Não deixo meu sorriso te enganar. Eu tenho pelo menos. Matei o imortal, pelo menos. Ixi, meu controle não tá boa, né? Esqueci. Vou pegar Phantom. Vencemos, sobrevivemos. Nossa! Eu caguei, mano, eu caguei. Pô, esse mortal, mané. Lamentável. Não podia ter feito essa cagada no round que eu tô armado, mas eu fiz. Meu Deus, ela não viu! Ela não viu! Ela matou. Cortando a visão. Olha, teve de mortal também. Estou jogando com os brabo. Dardo de choque. Boa! Recarregando! Acharam mesmo que ia dar certo? Esse é só o começo. Tá. Eu vou sustentar o céu. Sustentar o céu, filho. Inimigo no ar. Cuidado aqui. Morreu. Sem chance. Spike no chão, A. Spike no ar. Parede aqui no jogador vivo. Resta um inimigo. Cypher removido. Spike plantada. Ai, na hora que... Ah, não. Ai, eu demorei, hein, cara. Quem eu sufoco primeiro? Sabe que tava ficar aqui, mané. Que loucura. Eu sou o jogador. Spike plantado. 137. Boa. Como é que eu tirei tudo isso? Eu não sei. Decolar. Eu nem vi ele dando dano, né? Vamos lá.
Ih, esse drone não vai pegar info. Pegou. Não está pronto. Último jogador vivo. Assim. Ah, ele ficou. Do walk, né, mano? Minha prioridade é o sofrimento. Ó. Que loucura. Nós podemos revidar. Não se mete comigo. Estão aqui. Nossa, você tá fechadão, né? Ai, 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 ai. Tá bom, né? Eles vão sofrer. Vamos ver se a Lulu pega na. Vai que pega, né? Avante! Localizando. Barreira criada. Cuidado aqui. Adiós. Boba. Caiu no conto. Isso, Ana. Tá poucas ideias, você. Localizando. Inimigo B. Barreira criada. Ativando o drone. Matado. Inimigo. Jet no chão. Tem um safe. Spike plantada. Ele tá de direito. Teleporte pronto. Enfio. Esse é o meu mundo. Olha, ele vai tentar. Preparem-se. Vamos lutar mais uma vez.
Ó, a Vandal tá aqui boa, né? Tomando. Naquela situation ainda levei um e aí outro. Tá bom. Então... Plantada. Parede erguida. Último jogador vivo. Ah, saco, véi. Mirem e atirem. Não vamos complicar. É, a nossa Rainer tá ficando... Ih, não. A nossa Viper também. Ah, sei lá. Ele tá tiltando aí, mané. Ainda não. Eu tive 139 da Arena, véi. Como é que pode isso? Não pode. Que vidas mais sem sentido. Melhor entregá-las a mim. Como time, estamos perdendo feio. Nossa, vai pedir lá que é imortal? O que tá acontecendo?
restam 30 segundos. Spike no chão, A. Restam 10 segundos. Ai. Spike no chão. Sua missão não acabou! Onde você está? Registrar esse sentimento. Restam 1 minuto. Tudo cinza, por que, PC? Por causa do DPS. Última rodada deste tempo. Não economizo. Da hora. Da hora. Mais um pontinho, mano. Mais um pontinho. Juntos! Together. Nossa. Recarregando. Revelando a área. Barreira criada. Foi dada lá. Ai, ela já passou. Eu tava sozinho ali, né, mano? Ai, eu não vi que eu tava sozinho ali, mano. Baixando toxina. Spike plantada. Recarregando. Inimigo A. Boa. Toxina subindo. Vai pra boa também, cê é louco? Azarei ela. Azarei ela não, o quê? Azarei ela. Ai, ziquei ela. Troca de lados. Vamos, time. Inimigos, olhos abertos. É agora ou nunca. O GX é melhor. Patrícia. Recarregando. Marque os inimigos a. Cortando a visão. Para você, recarregando. Colocar muro coisa nenhuma. Tem costas! Spike no chão, A. Toxina subindo. Último jogador vivo. Essa trap aqui ficou muito ruim, mano. Trap trollou demais, velho. Demais, demais. Nossa, essa trap trollou demais, cara. Como é que ele deixa a trap assim? Eles não têm uma única vida digna de salvação. Cuidado aqui. Dá pra ganhar ainda, time? Eu confio. Nossa, só vai gastar. Eu vou gastar também. Olha que você tá louco. Inimigo no B. Recarregando.
Inimigo no B. Difícil. Vamos, ali. Arma aqui. Tá tirando. Vivo. Ai, tá aqui. Não, amigão, não, você não vem. Para. Eles querem brigar. Quem somos nós para dizer não? Fui eu pegar aquela xerife central, mano. Deu ruim. Somos tão bons, mas esquecemos a Spike. Pega o Spike, Tim. Ó. Ei. Nossa, ela me amassou, velho. Último jogador vivo. Tô com a Spike. Nossa, ele já tá minado. Match point. Os caras se pingando, mané. Nosso time vai sem escudo mesmo de Vandal. Muita fé. No chão, B. Ai, quase que eu acertei HS nele. O porquinho. Ai. Né? É só eu pegar alguma coisa que não é do Elisto. Ainda perdi pouco. Mas joguei mal também, né? Essa vibe, mano, tava muito poucas ideias. Será que tô usando tão online, mano? Ele joga.
Salve, meu mano. Quanto tempo? E nem... Ih, já tá na fila esse bobão. Ah, então vou começar. É. Não dá, mano. Desde não é pra mim, velho. Batida encontrada. Find. Pegar deles. Ou será que iniciador? Não, vou pegar iniciador, vai. Minha mira não tá das melhores pra pegar deles. Beleza, cadê a briga? Let's bora. Eita, Starlock Jet. Não é bem Starlock, mas... Reyna, Phoenix, é o Razor Ball. Reyna, pega a Razor, mano. Pega a Reyna. Mano, a Reyna tá, vai trollar, mano. Tô sentindo. Partida encontrada. Insta partida encontrada. Ah, senti não. Finalmente uma mapa decente. Vamos nessa. Tá logo no meu killzinho já. Hey, yo. Só falta um duelista, hein? Nossa, é difícil ficar duelista por último. O cara vai ter que fazer o sacrifício pra fazer um duelista. Vamos, galera, pica logo. Olha, nosso time todo já picou, mano. Diferenciado. Falta eles darem dodge, mano. Não, não deram. Deadlock? Não tem KO. Compensação tem dois sentinelas, né? Ai, isso é um saco fazer o entry. Ah, não, não sou eu que faço o entry. Se pá que o joy deles não é boa como a nossa. Não tô afim de lidar com gente boa. Ih, olha lá. Yes. Deixa eu ver, não funciona? Por que o meu não tá funcionando? Yes.
Não, cara, os caras picou em ordem, direitinho, véi, não. Ai, não, véi. Faz barulho isso agora? Eles escutam barulho? Ai, trai. Preciso matar o meu reflexo. Esse é o único caminho. Precisa aprender os pixels de flash, mano. Vem aqui. Come. Meu Deus. Recarregando. Olha, me toca. Troco de salvar ter bem. E meio torto, né? Custa até agora. Suprimido! Um suprimido! Jeto cheio de ter. Só não tem nada. Homem gosta dela. Dona Moraes. Time comunicativo é bom. Não que vai atrás. Uma santista. Revelando a área. Saia caído, ó. Homem, chinês. Nossa. Tá bom, mas plantou, né? Ih, não tem. Olha, mas que danado. Silêncio. Último jogador. Nossa. Bom. Kugaku ってどっからでもできるんですか? Que o Joy se de robôs letais. Daí, tem. Ah, ok, ok. Itio Gaksai Control, eu acho que é igual. Ok. Já sai só que o mito da Kencho, tu me decretará. E vem, tu te cara, mito um milho. Ativando o drone. ハイントの人。切れない。コロカンさん。黒コンは。救助Bメイン結構詰めてるわ。ミッドソフト。2は確定してる。バタルの方。Bメイン。 です。いや、ミッドに一人いる。ちょっとローヘルス無理できないわ。イメンまた取られてるかも。OK。ショートワンと中ワン。そっち合流する。OK。木曜いできてる。行くなよ。リコンあと何秒？
入る。Nossa senhora. Ah, esse Brin é nerdola. Nossa. Nossa. Tá difícil. Cara, o cara acertou HS em mim. Do nada.相手救助医が B 面強気で取ってきてるは一応 KO さんと僕で A あれしたいかも。音出して B 詰めてきたやつ食いたい。運転じゃない。トヘタポストス。エミンはあプッシュないわ多分。ない、プッシュない。 A ショットデッドロックのスキルある。アラルモボアアタック。ボトムも下してラサードフォーマース。ラケットそば。え、ドラン来てる。壊れてないわ。多分 KO だけ見られてるわ。Bom dia, bom dia. E aí, Isabelle, como é que você tá? Ai, gente. Arma aqui. Eles estão dozinho, mané. デッドロック方面かな。ポッシャー。まだ寄れてないと。デッドロックも方面も今ショートに引いてた。ああ、エメラルフジル。ごめん、パス。クロカル。アフォーマチュー。え、もういい。ジョガドーフィーボ。ちょ、入ってる。ドア開いてる。ジャンプ。大変で、惜しい。いや、ソリ。いや、ソリ、なんか。Ai, ai. Ativando o modo assassino. Brincadeira, isso já vem de fábrica. Spring, você tô bem, estou perdendo. Como sempre. Mas enfim, estou sobrevivendo, né, mano? Banchan com vai demais, mas você vai ter que cuidar com ele também, calma. Dias de luta, dias de luta. Não se rindo. あ、手を出てる、ジェット。映画は。
A main,見てるわ、オペ。フォマーサチーム、carregando。今かなり B スタックしてそう。人数はかかってると思う。carregando。なんか？レッドロックとキルジョン。レッドロックとキルジョン。ナイス。すす。A 面ゆっくり上がるわ。